He told us to call if anybody tried to get past the barrier. What is it? And I was just confirming our instructions. And? So we're all good. O coração dele parou. Eu posso usar a magia dos bruxos de sangue para bombear o músculo. Posso manter ele vivo. Olha só, o garoto sobreviveu. Acabou. Chega de lutas. Acabou?